Área Sobrenatural. Cara, pensei que tinha visto, ter visto algo aqui. Você é louco? Eu falo, não, né? Você é louco? Não, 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 não. Você... Aqui o negócio é louco. Bom, retomando o raciocínio. Eu devia ter dado essa explicação lá na estrada. Porque aqui não é fácil, não. Tá me embrulhando teu estômago. Bom, o que acontece, pessoal? Era aí que deu uma tonturinha aqui. Teve uma Bíblia que foi resgatada. Tem um livro. Tem um livro. Tô sentindo algo próximo a mim aqui, pessoal. Não tô conseguindo me falar para vocês as coisas. Teve um livro que foi resgatado. Deixa eu tentar. Tem um livro que tá lá, certo? Cara, opa! Ah, minha nossa! Opa, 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 opa! Ai, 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 ai! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Existe algo que possa se comunicar comigo aqui? Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Eu vi o vulto passando aqui agora. Bem rápido. E tinha algo aqui. Talvez aqui poderia ter sido de alguma coisa. Mas o vulto que eu vi aqui foi real. Opa! Isso! Nossa, me arrepia, pessoal. Isso, se comunique comigo. Se comunique comigo. Entre em comunicação que há aqui no local. Isso! Aí, ó. Tá vendo, pessoal? Isso, se comunique. Hoje eu trouxe. Isso, cara, tá me arrepiando inteiro, mano. Diga algo aqui pra mim nesse momento. Se comunique. Opa! Opa, opa, isso! Se comunique comigo! Aí! Cara! Então que assim seja. Cara, que sentimento, pessoal. Ai, cara, isso arrepia de uma forma que vocês não têm noção. Ah!
peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, eu falo pra vocês, não é fácil entrar aqui, certo? Opa. Se comunique comigo, eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Tem algo gemendo ali no mato, ó. Dá pra mim escutar. Não sei se a câmera tá pegando, mas dá pra escutar. Opa. Olha isso, o barulho que tá fazendo, pessoal. Escuta aqui, cara, o barulho que tá fazendo aqui, ó. Opa, cara, olha isso, mano.
Cara do céu, olha isso, mano! Pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara, eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal. Vós estáis aqui próximo a mim. Cara, não tô aguentando, pessoal. Tá demais aqui. Opa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
partilha aí pra sempre. Viver para amar e dividir pra sempre. A felicidade, o amor, então me encontra. Ou deixa eu te encontrar, então me encontra. Ou deixa eu te encontrar. A vida só pro tempo passa e eu estou aqui. E nosso quarto perfume ainda está ali. Aí pra sempre, sempre vou te amar. Aí pra sempre, sempre para amar. Mas ela vai voltar.